Agora sim é Atlanta, né? As faixas aqui, a 75 dentro de Atlanta, 3, 4, 5 e mais a 5 faixas e mais a sexta aí do HOV. Você vê, os grandes centros americanos estão sempre do lado das interestaduais. Em cima é o metrô de Atlanta, uma estação. Agora, que sinal para 85? As três faixas da esquerda vão pegar 85.